Bom dia a todos. Buenos dias a todos. Gostaria de agradecer a todos por essa homenagem. A mim me gostaria de agradecer a todos por esta homenagem. Ao senhor José Avando, que muito nos ensinou. E também deixar aqui um pouco do conhecimento das mulheres nos telecentros. E também deixar acá um pouquinho do conhecimento das mulheres em os telecentros em Brasil. Comecei como voluntária no telecentro. Era começado a trabalhar como voluntária em telecentro. Há 5 anos. Há 5 anos. Hoje estou à frente de um telecentro educacional. Hoje ela está à frente de um telecentro que trabalha muito com educação à distância. Onde fomos buscar as mulheres ao retorno da educação. Onde se preocupa com que as mulheres tenham retorno de sua capacitação, da capacitação que têm em os telecentros. Estamos preparando várias mulheres com curso superior em pedagogia. Eles estão trabalhando, preparando, capacitando muitas mulheres com curso de graduação em pedagogia. E pós-graduação na área educacional. E pós-graduação em área educacional. Já tivemos a formação de mais ou menos 200 mulheres. Já capacitaram a mais ou menos 200 mulheres. Em graduação. Em graduação. E também com o Projeto Capaz. E também com o Projeto Capaz, que é um projeto que desenvolvemos juntamente com o Microsoft. Acho que é um pouco essa causa nós já abraçamos. Tenho muito respeito. Ela entende que essa causa é muito importante, está abraçando essa causa e tem muito respeito. E gostaria de estar entre os 100 telecentros. E gostaria de estar entre as 100 mulheres operadoras de telecentro top. Muito obrigado. Agradeço a todos. Muitas graças a todos. Thank you very much, Sandra. May I request Jose to present this token to Sandra.